galera, beleza? Bem-vindos ao canal Real, meu nome é Fernando, para quem não me conhece ainda. E aí, beleza? Como é que vocês estão? Só alegria? Então beleza, galera, é o seguinte, me mandaram no Instagram um vídeo, não é novo, tá? Um vídeo antigo aí, acho que tem uns 4 anos, por aí. É de uma suposta aparição de uma criança em um shopping center. Meu Deus do céu. O segurança gravou as imagens com o celular dele durante a noite, o período que o shopping está fechado, e mostra a imagem de uma criança subindo, provavelmente uma menina subindo as escadas, a escada rolante. E engraçado, né? Porque o shopping desliga a escada rolante depois que fecha, não desliga. Eu acho que desliga, por segurança, acho. Bom, enfim, ela sobe e depois o cara vai lá e olha pra cima, a menina aparece do lado dele e ele sai correndo aterrorizado. Galera, vamos assistir o vídeo e aí a gente vê do que se trata. É verdade? Não é verdade? Você que chegou aqui agora, entenda as minhas intenções. O meu canal é um canal que fala sobre possíveis aparições e se elas são reais ou se elas são fictícias, e também mostro a parte técnica e o meu conheço no mundo espiritual. Sou espírita kardecista, para quem não sabe, então eu tenho uma certa bagagem para falar sobre o assunto, beleza? Não analiso as pessoas, analiso os fatos que levam as pessoas a crerem que o vídeo é real, tá bom? Então, aparição, o fantasminha, um spirit box diferente, é essas coisas que eu faço análise, beleza? A minha intenção não é julgar ninguém, mas trazer a verdade para aqueles que buscam a verdade, beleza? É isso aí. Então, vamos assistir o vídeo? Bora pro vídeo! Olha aí, eu não disse, olha ela ali. Já é a segunda vez essa semana, ó. Eu tive que filmar pra mostrar, que ninguém acredita em mim. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Ai, meu Jesus. Ai, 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 meu Deus. Olha aí, eu não disse, ó. Olha ela ali. Vamos assistir mais uma vez, tá? Já é a segunda vez essa semana, ó. Eu tive que filmar pra mostrar, que ninguém acredita aí, em galera? Mim. Assustador, meu hein? Meu Deus do céu. Que será que é? Meu Deus do eu céu. Eu que eu diga. Ai, meu Jesus! Ai, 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 meu Deus! E aí, galera, o que vocês acham? Vocês acham que isso é real, isso não é real? Vamos lá, vamos fazer uma análise. Bom, o shopping tá fechado, realmente, vocês podem ver que as ilhas, né? As lojas que ficam nas ilhas, aquelas estão com as capas, né? Porque depois que o shopping fecha, eles cobrem, né? Acho que pra evitar furto e tal, já deixa tudo fechadinho. Uma forma de fechar a loja. E aí aparece essa menina cabeludinha. Bom, é o praxe, né? Menina, de branco, com cabelo comprido. Mas você não vê nenhuma criança aparecer com a camiseta da Peppa Pig, por exemplo. Não é uma criança ou um adolescente aparecendo com a camiseta do BTS. Sei lá, é tudo padrão, é um vestido branco, cabelo comprido, é um padrão, né? E aí o segurança corre até lá para averiguar se é um ou não é um fantasma, ele é corajoso. Como vocês podem ver aí, ó, e não tá lá mais, aí a criança aparece correndo ali do lado e o cara fica completamente... E fico também pra frágito! E aí, o que vocês acham? Vocês acreditam que seja real ou não? Como especialista, eu posso garantir. Isso não existe. Bom,
Eu dei uma pesquisada, né, gente? Porque eu não acredito em nada do que eu vejo. Eu primeiro faço umas pesquisas, procuro saber, ver se eu acho alguma coisa falando sobre o assunto em questão, tá bom? E o que que eu encontrei? Meu Deus, o que que eu encontrei aqui? Bom, primeira coisa que eu encontrei, tá? Faz mais ou menos 4 anos, tá? Então essa data aqui não corresponde, tá? O Shopping Difusora, que foi onde aconteceu o evento, sobre o vídeo que está circulando nas redes sociais, que mostra uma suposta aparição nas dependências do Shopping Difusora. A direção informa que o mesmo está sendo analisado pela equipe de segurança do shopping, assim como todas as imagens captadas pelo sistema interno de câmeras de segurança. Até que todo o material seja analisado, o Shopping Difusora não dará nenhuma outra declaração. Ou seja, isso foi algo muito sério. Até mesmo o shopping se pronunciou, dizendo que estava analisando a questão toda, né? E iria correr atrás para trazer as informações devidas ali, para que as pessoas possam saber o que era de fato aquela aparição. Pois bem, não me convenceram. Então encontramos aqui o cartaz do Shopping Difusora, onde ele colocou aqui a Casa do Terror. Na verdade, gente, era uma jogada de marketing, tá? Do Shopping Difusora, que ele colocou aquela menina, obviamente tudo combinado, né? O segurança foi lá, filmou, era uma menina de verdade e tal. E era exatamente pra isso daqui. Shopping Difusora apresenta a Casa do Terror, do dia 2 ao dia 31 de julho. Local, primeiro piso, horário a partir das 14 horas. Então, na verdade, é isso aí. Aí até aqui um rapaz colocou: tem gente que ainda acredita na cegonha e Papai Noel. Não adianta o shopping provar nada que será em vão. Então, assim, é isso que aconteceu, tá? Na verdade, era uma... Então, galera, era uma campanha de marketing do evento de terror que aconteceria lá no shopping. Então eles montaram todo o esqueminha, papapá, para enganar as pessoas. Inclusive, aqui ó, conheça a menina do vídeo que viralizou na internet como sendo a suposta aparição do Shopping Difusora em Caruaru. Olha aqui a menina. Filmamos ela descendo a escada. Olha aí, galera, olha que coisa linda. Olha lá. Em questão, onde mostra o making off. Olha lá a menina subindo, a menina correndo. A menina. E na verdade, galera, são duas meninas, tá? Não era só uma, mas eles soltaram só aquele vídeo lá para vocês assistirem e se borrarem todos. Eu falo, ninguém acredita em mim. Gente, a internet é terrível, terrível, gente. Não dá pra acreditar nas coisas que tem na internet. Vocês têm que pesquisar, vocês têm que buscar informação. Não acreditem em tudo que vocês enxergam, assistem na internet, gente. Não é porque tá na internet que é verdade. Muito pelo contrário, a chance de ser... de não ser real, de ser uma montagem, uma ficção, é muito maior, gente. Porque vocês não estão lá pra ver. Então qualquer coisa que eles gravam, vocês vão acreditar. Vocês vão acreditar, não adianta. Então, mais uma vez, o canal Irreal mostrando pra vocês que nem tudo que brilha é ouro. Beleza, gente? Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês tiverem mais vídeo, manda pra mim, pra me dar uma bisoiada, pra descobrir o que é, do que se trata, se é real, se não é. Beleza, galera? Se você não for inscrito, se inscreva no canal. Não esquece de deixar o like, comenta aí o que vocês acham. Fernando, isso tudo é balela, eu acredito no shopping, porque é tudo verdade, e era uma menina fantasma. se você fizer isso, você vai parecer um lunático. Ah, ficou ofendidinho? Mas enfim, é isso aí, galera, eu espero que vocês tenham gostado e até a próxima. Fui!